O presidente Jair Bolsonaro declarou que usou uma figura de linguagem ao afirmar que acabou com a Operação Lava Jato. Ainda Brasília, agora Luciana Verdolim. O presidente Jair Bolsonaro rebateu ontem críticas à afirmação dada por ele essa semana de que a Lava Jato teria acabado. O presidente deu o caso por encerrado e disse que seria a última vez que ele falaria sobre o assunto, porque toda a polêmica se deu por conta do que ele chamou de figura de linguagem. Bolsonaro reafirmou que não há denúncia de corrupção contra o governo dele. Então o pessoal fala que eu estou acabando com a Lava Jato. Quem fala isso aí, né, ou é o desinformado, ou está de má fé. Ou está com dor de cotovelo. 1 ano e 10 meses sem corrupção em nosso governo. E o cara fala, obrigação. Eu sei que é obrigação. Tá? Mas no passado você não tinha isso. O presidente voltou a defender também a indicação do desembargador Cássio Nunes para a vaga de Celso de Melo lá no Supremo Tribunal Federal. Bolsonaro tem rebatido críticas à indicação e garantido que o desembargador não é abortista nem contra as armas. Jair Bolsonaro ainda atacou o que ele chamou de direita suja e admitiu que tem indicado nomes ligados a partidos de esquerda. Vocês estão perdendo a chance de bater em mim. E veja os reitores, que eu estou assinando o nome de reitores. Veja lá. Eu estou indicando o cara do PCdoB. Tem faculdade que eu estou indicando o cara do PSOL. Tem universidade que é do PT. Eu estou indicando. O presidente ainda admitiu que já apoiou, já defendeu o ex-presidente da Venezuela, Hugo Chávez, e voltou a criticar o presidente da Argentina, Alberto Fernandes, e o projeto daquele país de legalizar o aborto. Segundo o presidente da República, ele lamenta, mas é isso, o que os argentinos merecem. Voltou a esquerdalha da Cristina Kirchner. Tome conhecimento do que está acontecendo com a Argentina. O presidente Jair Bolsonaro, que havia se comprometido a não participar das campanhas municipais, ontem avisou que 2 semanas antes das eleições pretende anunciar apoio a candidatos em pelo menos 6 cidades brasileiras. O presidente, inclusive, tem dado pistas sobre os favoritos. De Brasília, Luciana Verdolim.